Muito bom dia a todas, a todos e a todos. Bem-vindos em mais um Dharma Dominical aqui do Templo Higashi Rongan de Brasil, Betsuin. Hoje, dia 13 de março, já estamos na metade do terceiro mês do ano. O tempo está passando muito rápido. E com tantos episódios acontecendo na nossa sociedade, vamos então ouvir, escutar o Dharma, refletir sobre a própria vida à luz dos ensinamentos do Buda, do Nembutsu, e assim procurarmos criar uma terra de paz e serenidade. Vamos iniciar então o nosso rito, como de praxe, através do hino do budismo Shin, Shin Shushuka, depois Tissarana e em seguida Tambu Tsuge, na página 7. Mãos postas. Fuka ki minori ai matsuru mino sachi nani ni sato deki kita devo comparar a felicidade de encontrar a sublime doutrina? Esforcemo-nos em ouvir o caminho, abrindo-nos para receber a verdade. A que devo comparar a felicidade de ser salvo das trevas sem começo, recitando o sagrado nome de 6 letras, sejamos dirigentes nas lides do século. Unidos, os irmãos daquém e dalém mar, transmitem aos companheiros a excelsa virtude do sublime iluminado, juntos viajando para a terra da luz.
Mãos postas. Buddha Saranam Gacchami. Todos. Buddha Saranam Gacchami. Dhamma Saranam Gacchami. Difícil é obter o nascimento na condição humana e agora nela estou vivendo. E agora a mim é dado conhecê-lo. Se não alcançar nesta mesma vida a total libertação, em que outra vida poderia alcançá-la? Portanto, juntamente a todos os seres viventes, busco reverentemente tomar refúgio no tríplice tesouro do budismo. Todos. Eu tomo refúgio. Todos os seres viventes realizar o grande caminho e manifestar a mente incomparável. Eu tomo refúgio no Dharma, a doutrina que conduz à iluminação, que eu possa, juntamente a todos os seres viventes, mergulhar nas profundezas do ensinamento, basta como oceano. Eu tomo refúgio no Sangha, a comunidade, que eu possa, juntamente a todos os seres viventes, viver em harmonia com o espírito de fraternidade, livre da escravidão do egoísmo. O Dharma, incomparavelmente profundo e precioso, é rápido. A mim agora é facultado vê-lo, ouvi-lo e guardá-lo. Possa eu verdadeiramente ser alcançado pelo poder das palavras do Tathagata. Tambu Tsuge, na página 7. Ó Buda, vosso rosto resplandecente está radiante. Nada supera vossa excelência a tal esplendor neste mundo. Nada há que se compare. Diante de vós, o sol, a lua e a joia mani, que brilham deslumbrantes, são completamente obscurecidos como o grande bloco de carvão negro. Vossa aparência, ó Tathagata, transcende qualquer comparação com este mundo. A grande voz do iluminado ressoa pelos mundos das 10 direções. Vossa observância de preceitos, conhecimento, esforço, concentração e sabedoria. Suas esplêndidas virtudes não têm igual. Elas são excepcionais e insuperáveis. Vós meditastes profunda e totalmente sobre o oceano Dharma de todos os Budas. Vós conheceis sua vastidão e profundidade e chegastes até o limite mais distante. Honrado Buda, estais para sempre livre da ignorância, voracidade e ira. Vós sois como um leão, o mais valente entre todos os humanos. Vossa gloriosa virtude é ilimitada. Vós realizastes a grandeza dos méritos e virtudes. Vossa sabedoria é sublime e profunda. A força de vossa luz faz brilhar o universo de 1 bilhão de mundos. Aspiro-me tornar um Buda,
igualável a vós, ó sagrado rei do Dharma, para libertar os seres vivos do samsara e guiar todos eles à emancipação. Minha ação altruísta, controle mental, observância de preceitos, perseverança e esforço, além da concentração e sabedoria, será suprema e insuperável. Prometo que quando tiver me tornado um Buda, terei cumprido plenamente este voto, e a todos os seres com seus medos e temores, proporcionar-lhes-ei grande paz, mesmo que haja incontáveis Budas, cuja quantidade é de bilhões, e uma multidão de grandes sábios, incontáveis como os grãos de areia do rio Ganges. Buscarei o caminho determinado incansavelmente, mesmo que as terras de Budas sejam incalculáveis, como os grãos de areia do Ganges, e outros mundos além destes também sejam inumeráveis, minha luz chegará em todos os recantos, penetrando em todos os mundos. Isto será resultado de meus esforços. Assim meu poder majestoso será imensurável. Quando eu tiver me tornado um Buda, minha terra será mais admirável e seu povo será maravilhoso e insuperável. O trono da iluminação será supremo. Minha terra, sendo como o próprio Nirvana, estará acima de qualquer comparação. Terei piedade dos seres vivos e certamente salvarei todos eles. Aqueles que vierem das 10 direções encontrarão alegria e serenidade no coração. Ao chegarem à minha terra, terão paz e felicidade. Rogo a vós, ó Buda, que sejais minha testemunha e atesteis a veracidade de minha aspiração. Tendo feito meus votos a vós, esforçar-me-ei por realizá-los. Os honrados Budas das 10 direções têm sabedoria desimpedida. Rogarei a estes Budas que reconheçam minha intenção, mesmo que eu permaneça num estado de extrema dor, resistindo a todas as durezas com inesgotável vigor. Realizarei tais práticas diligentemente. Namada esses méritos, possamos beneficiar igualmente a todos os seres, para que despertem suas mentes búdicas e que parem de nascer na terra da paz e da alegria. Gachô, mãos postas. Namadabu. Bom dia. Bom dia novamente aos que estão chegando aqui durante o nossa parte litúrgica. E, como eu falei inicialmente, eu acredito que todos estejam bem ansiosos
pela fala budista a respeito de um momento atual, né? Não tem sido fácil e, como nós estamos vendo algumas frases a rodar nas redes sociais, não bastasse a pandemia, a gente ainda agora vivencia esse momento de caos civilizatório da guerra lá com a Rússia e a Ucrânia. Eu sei que, de alguma forma, isso é ansiado por todos a escutarem. Eu tenho visto vários comentários em redes sociais e, como eu coloquei numa das minhas postagens, eu não sou cientista geopolítico, não vou me aventurar a tomar nenhum posicionamento no sentido de análise geopolítica mesmo, né? É muito complexo, é um assunto muito amplo isso. Mas eu creio que a função do escutar o Dharma e do ensinamento budista é procurar entender a condição humana, os momentos que a gente vive através da luz dos ensinamentos. Claro que as críticas devem ser feitas, os posicionamentos devem ser tomados, as análises elas devem ser bem amplas para a gente não cair numa falsa ideia ou numa ideologia superficial. Mas, nesta semana que passou, a nossa ordem colocou um comunicado a respeito, como várias entidades religiosas assim fizeram, sobre um repúdio, né, da invasão e a matança, né, de tantas pessoas inocentes e fazendo milhões de refugiados, né, por conta desse agravante político, geopolítico, né? E me foi perguntado a respeito, né, de como que fica, então, tantos outros problemas que estão ocorrendo nesse exato momento, né, e a gente não dá conta, né? Primeiro, que eu acho que o conteúdo informativo, jornalístico, ele não consegue, talvez, abraçar tudo que está ocorrendo, né? É muita informação para a gente absorver, né? E eu fiquei pensando, né, por que a gente faz isso, né? Eu falei, olha, como eu disse inicialmente, eu não sou um especialista geopolítico, mas eu estou tentando entender a vida, afinal, essa é a função das religiões, trazer uma leitura sobre a vida e sobre a condição humana. Se nós não tivéssemos sofrimentos, ou, como disse o José Saramago, escritor português, uma frase que a ele atribuído, se não houvesse a morte, não existiriam as religiões. Então, o papel das religiões é justamente trazer uma narrativa a respeito do mesmo tema, que é a vida. Temos aí diferentes leituras, né? Eu sempre gosto de lembrar que nenhuma leitura se sobrepõe à outra. A verdade budista ela é uma verdade para nós enquanto praticamos, é do cristão a mesma coisa, do islã e assim vai, né? Mas o assunto não é interreligiosidade, como eu também trabalho em paralelo, mas sim a gente tentar entender. E aí a resposta que me veio é sobre compaixão, né? Talvez é uma palavra tão recorrente no budismo que a gente normaliza e acaba até banalizando um pouquinho o que vem isso a isso, né? Mas na resposta para essa pessoa, na postagem, me veio que a gente tem uma compaixão tanto relativizada enquanto seres humanos. O Buda já alertava lá desde no seu passado que nós, seres humanos, nós somos seres condicionados. Nós temos uma compaixão de forma ilimitada. Porque a questão dele, a pergunta dele na minha postagem é por que que a gente está se compadecendo com um episódio atual de grande dimensão, porque é de grande dimensão, convenhamos que 2,5 milhões de pessoas que fogem de um país não é uma coisa que é pouca, mas por que que tantos outros lugares, como ele mesmo falou, que existem 58 ações militares pelo mundo, a gente não se compadece? Eu falei, eu concordo com você. Por que que a gente não se compadece? Acho que enquanto seres humanos, a gente primeiro é atingido pela matéria informativa, jornalística, e segundo, pela nossa própria percepção de realidade daquilo que nos circunda, né? Então, eu particularmente não sabia que existiam 58 ações militares, esse número preciso, 58. Mas eu entendo que há diversos conflitos armados, conflitos étnicos, civis, pelo mundo.
mas a gente não presta muita atenção, ou então a gente não se compadece. E a resposta que eu falei era justamente isso, né? A nossa compaixão enquanto seres humanos, ela é limitada, ela é condicionada. Porque da mesma forma, aqueles que reclamam que está se dando muito crédito a um conflito que é extremamente pesado e importante, mas não se dá a outros. E aí eu me pergunto, será que essas mesmas pessoas também estão se compadecendo da mulher que está sendo violentada neste exato segundo? Em Minas Gerais, ou das pessoas de rua que estão padecendo aí, nós estamos com quase 30 mil pessoas aqui na cidade de São Paulo. Então, da mesma forma que a gente cobra um lado, a gente não cobra o outro, porque a capacidade do condicionamento humano é limitada, né? Então, eu fui recorrer ao ensinamento, né? E, de repente, eu me deparei com um trecho do Tanisho, que é uma das obras de literatura da escola Jodoshin, em que Shinran ele comenta, e eu quero ler um texto bem curtinho aqui para a gente refletir sobre a condição humana à luz do ensinamento. E como eu falei inicialmente, a função do nosso encontro aqui não é discutir geopolítica, mas compreender, tentar entender um pouco a condição humana através do ensinamento budista. Claro que cada vertente religiosa vai fazer isso à sua maneira e à sua literatura, né? E o budismo não vai ficar de fora. Então, Yuenbo, né, que faz a compilação de cartas e de dizeres do mestre Shinran, Shinran dizia assim: há diferenças entre a compaixão segundo o caminho da realização através do esforço pessoal e segundo o caminho da terra pura. A compaixão segundo o caminho de realização através do esforço pessoal consiste em se compadecer dos seres viventes, dispensar-lhes afeto e educá-los. Entretanto, é extremamente raro alguém conseguir dispensar a outrem a salvação total e completa conforme o seu intento. A compaixão segundo o caminho da terra pura consiste em recitar um nembutsu para tornar-se imediatamente Buda e então, com grande compaixão, beneficiar os seres à vontade. Nesta vida de ilusões e erros, por mais que nos compadecemos dos seres, difícil será salvá-los conforme nosso desejo, pois nossa compaixão não é total e perfeita. Assim, só recitando o Nembutsu, teremos a compaixão total e perfeita. Assim disse o mestre. E aqui eu vou trazer, claro, notas de comentários do nosso querido e saudoso professor Ricardo Mário, que é um trabalho dele. Ele diz assim: traduz-se comumente por compaixão a expressão formada pelas palavras sânscrita, maitri e karuna. Maitri é um sentimento de afeição e simpatia que se caracteriza pelo esforço em proporcionar prazer ou alegria a outrem. E karuna, um sentimento de comiseração ou pena que procura mitigar o sofrimento de outrem. Compaixão seria então um sentimento de afeição e solidariedade Entretanto, nas traduções dos textos budistas, procura-se evitar o uso da palavra amor, porque em termos sânscrito, trisna, e o vocábulo pali, tanha, comumente traduzidos por amor, possuem a conotação negativa de um apego egoísta ao objeto amado e de um desejo insaciável de satisfação pessoal. Uma outra nota. E se dirige apenas aos seres humanos, engloba também os animais, vegetais e mesmo os seres inanimados e objetos manufaturados pelo homem. Eu acho que só esse pequeno texto ele já encerra a nossa capacidade de compaixão na face a tantos momentos trágicos. Nós estamos numa época de miséria civilizatória, convenhamos, né? A questão geopolítica, ela é complexa, ela tem que ser, claro, criticada e tem que ser analisada, mas a função da postagem ali era a gente compreender as vítimas, que são seres inocentes, pessoas que não... Outro ponto que eu queria colocar também é como a nossa...
semelhante coloca coisas entre o bem e o mal. A gente tem uma tendência muito grande a ver quem é o vilão e quem é o bonzinho das novelas. Aliás, as novelas nos ensinaram isso, né? Então, só que de alguma forma os vilões também... ...como seres bons que se tornaram vilões, não por acaso, né? Talvez o filme Coringa seja uma das maiores expressões a respeito disso. Mas a ideia... Também não é discorrer tanto, porque isso levaria um papo de boas horas, mas é pensar... como que, num determinado momento, a gente está colocando quem é o bom e quem é o ruim nessas histórias todas? Né? Críticas devem ser feitas. Aqueles que repudiam a violência e a guerra são, muitas vezes, os que mais fornecem armas para que essas guerras também ocorram. Então, é um assunto muito complexo. Né? Mas, de novo, o que me faz pensar é como a nossa capacidade compassiva ela se torna um tanto limitada, porque eu me compadeço de pessoas que estão tão distantes, mas eu não me compadeço de situações que estão tão próximas. Um outro ponto que me foi colocado na postagem, que eu li até agora de manhã, é sobre o posicionamento da ordem e até do governo japonês a respeito de outros episódios, como a Guerra da Coreia. Eu não estou aqui para fazer um posicionamento oficial, até porque eu não sou a ordem, né? Eu não consigo fazer isso sozinho, isso tem que ser feito em conjunto. Até porque a ordem pertence a dentro de uma etnia que também não nos pertence. Cabe a uma outra cultura que é criticada, no caso a japonesa, que tome essa consciência para fazer várias reparações. E eu percebi nessas mesmas postagens o quanto o Japão foi até massacrado, né? No sentido de o que ele fez com a Coreia, até hoje não se tem uma reparação com as tais mulheres de conforto, que eram as mulheres oferecidas aos soldados japoneses. Então, assim, é tudo muito complexo e tudo muito lento. A gente não consegue transformar isso de um momento para o outro. Mas eu quero voltar à minha fala inicial de como a gente... é ver um outro posicionamento, mas não ver o nosso próprio. Da mesma forma que nos é cobrado o posicionamento da ordem Shinshu e que tem um histórico bem obscuro na época da guerra e que tem que ser realmente refletido e reparado, assim como a própria cultura japonesa, nós temos as nossas. Eu me pergunto se nós estamos fazendo as devidas reparações ao povo negro aqui no Brasil, aos povos indígenas, principalmente quando nós atribuímos o poder a determinadas pessoas que vão justamente contra essas pessoas. Quem me conhece sabe que eu trabalho muito com a questão LGBTQIA+. Eu me pergunto se a sociedade heterossexual está fazendo sua reparação para com as pessoas LGBTQIA+. Eu me pergunto se os homens héteros estão fazendo reparações para com as mulheres, porque nós temos homens cis, uma reparação, uma dívida gigantesca com as mulheres na história da humanidade. Eu me pergunto se os textos budistas misóginos vão ser também criticados com os seus mestres do passado, quando eles escreviam que as mulheres eram subproduto do karma ou algo assim. O Buda em si não falou isso. Assim como vários textos bíblicos que também não foram escritos por Cristo, né? Aliás, nenhum dos dois escreveram nada, né? Cristo nem Buda. Mas como que a interpretação de determinados homens criaram misoginia, racismo, homotransfobia? Eu me pergunto se a gente também vai exigir essas reparações. Eu não estou justificando uma coisa pela outra, mas só tentando refletir sobre a nossa capacidade compassiva. Tem muita coisa para ser feita nesse mundo, sem dúvida nenhuma, né? Agora, não podemos colocar quem é o bom e quem é o mal assim de maneira muito superficial. Agora, os processos são lentos, né? E aí, procurando novamente, né, entender a vida através do ensinamento, eu caio com um trecho que eu me deparei do livro, né, do Kyozawa Manchi, Arcabouço de uma Filosofia de Religião. Vocês podem encontrar ele em PDF, se quiserem. Mas, bom, vamos voltar então ao que interessa, que é o nosso
o nosso entendimento budista, né? A prática da escola Jodoshin não é primeiro praticar, não é primeiro ter fé para depois praticar, né? Aliás, não é primeiro você praticar para depois ter fé, né? É primeiro você escutar o ensinamento para que a fé seja despertada, né? Na obra máxima do mestre Shinran, que é o Kyo Gyo Shin Sho, Kyo é o ensinamento, Gyo é prática, Shin é fé e Sho é a realização. Eu gosto muito desse título porque ele mostra o percurso da nossa prática espiritual, nossa prática budista, rumo ao despertar. É um processo lento. Ninguém se transforma num instante de uma hora para outra, né, num plim. Aliás, a própria história de Buda Shakyamuni, nos contos Jataka, eles são diversas outras vidas vividas pelo Buda Shakyamuni até ele se manifestar como, né, ele nascer como Siddhartha Gautama e se realizar como Buda Shakyamuni, né? É todo um processo. Mas todas essas mensagens, elas mostram como que o ensinamento ele tem a capacidade de transformar aqui e agora a nossa visão para com o outro, né? Que o objetivo de se tornar um Buda não é se tornar um ser iluminado e ficar flutuando pelos ares ou ficar de bem com a vida, não é isso. A gente está querendo ser Buda na nossa condição humana, e isso não existe, isso não é um ensinamento, né? Mas, como eu falei, é através da fé, né? Eu escutando o ensinamento que a minha fé desperta. Ou seja, o Shinjin, a confiança. E eu sei que esse termo fé, para alguns budistas que nos acompanham, às vezes até é um pouco criticada porque remete a uma fé cega. Mas fé, ou o termo Shinjin, no caminho terra pura, o significado dele... formidável aqui, é claro que é um livro extenso e complexo para ler também, mas eu grifei algumas coisas que pode aliviar a gente nesse momento, porque, como eu falei, o intuito do ensinamento religioso, notadamente budista, é trazer algum significado para a vida ou alguma elucidação a respeito da vida, né? Então, ele diz assim... A minha fé é eficaz em eliminar minhas angústias e meus sofrimentos, né? De qualquer forma, nas ocasiões em que eu me angustio ou sofro por causa das influências e circunstâncias várias, alcanço imediatamente a paz e a tranquilidade no momento em que essa fé, ou confiança, ou Shinjin, se manifesta no meu coração, né? Então, antes de crer, as pessoas não sabem se há ou não benefícios, né? Elas experimentam isso em seguida. Então, eu não deposito minha fé no Tathagata, no Buda, apenas por causa dos benefícios proporcionados por essa fé. Isso é um ponto muito interessante, porque o que a gente tem vivido no budismo contemporâneo, principalmente, nessa época, né, industrial, consumista, é achar que o ensinamento budista vai trazer realizações materiais. E isso não é ensinamento budista. O budismo não se presta a trazer saúde, bem-estar, felicidade, dinheiro, prosperidade. Isso não é ensinamento budista, né? Eu creio que essa fé ela se encontra nos limites últimos da minha razão. Quando eu pesquisei sobre o significado da vida humana, resultou na constatação da incompreensibilidade do significado da vida humana. Foi a partir de então que se desenvolveu a minha fé, / confiança, no Tathagata. Então, a minha fé ela inclui a crença de que meu poder interno é ineficaz em todos os sentidos. Para crer nesta ineficácia do poder interno, foi necessário esgotar todos os recursos do meu intelecto e minha reflexão, até chegar a um ponto em que minha cabeça não encontrou mais nada. E é aqui que eu volto no ponto da nossa compaixão limitada. Porque a gente se compadece pelas transmissões informativas através dos jornais do que está acontecendo e devemos, sem dúvida nenhuma, devemos contribuir. Eu tenho minha irmã, que mora fora, vive numa comunidade ucraniana na Alemanha e eles estão todos trabalhando nesse sentido. Então, a gente tem que apoiar e resolver. Mas, de alguma forma, a gente faz isso do outro lado, mas esquece a nossa vizinha que, de repente, está sendo
psicologicamente violentada pelo marido, né? E aí, então, para já ir para os meus finalmente, né? Kyozawa Manchi lhe diz, né? O Tathagata em que eu creio é a essência básica do poder que me torna desapaixonado e calmo, que me torna capaz de viver e morrer neste mundo. Sem querer nesse Tathagata, ou Buda, né? Eu não sou capaz nem de viver, nem de morrer. Não posso, de maneira nenhuma, deixar de crer neste Tathagata. Esse Tathagata é o Tathagata em que eu não posso deixar de crer. Assim é minha fé. Em linhas gerais, quanto ao primeiro ponto, Tathagata é a compaixão ilimitada derramada sobre mim. Quanto ao segundo ponto, Tathagata é a sabedoria ilimitada dirigida para mim. E o terceiro ponto, Tathagata é o poder ilimitado derramado sobre mim. Assim, minha fé consiste em crer na existência real da compaixão ilimitada, da sabedoria ilimitada e do poder ilimitado. É por ser a compaixão ilimitada que, desde o momento em que minha fé definiu-se com firmeza, o Tathagata me proporciona serenidade e tranquilidade. Dessa forma, eu acho que a gente pode entender todos esses momentos atuais de forma macro e micro. De forma macro, a gente não consegue resolver, da mesma forma que eu não consigo mudar, de repente, a convicção de determinadas pessoas, até mesmo da nossa própria ordem, ou da sociedade japonesa em fazer reparações maiores. Da mesma forma, a gente não está fazendo nem a nossa própria lição de casa, que são reparações com pessoas negras, indígenas, LGBTQIA+, mulheres, etc. De alguma forma, a gente tem que fazer o que estiver ao nosso alcance, da melhor forma possível. Usar a nossa compaixão, ainda que limitada, mas lembrar que sempre a compaixão ilimitada, a sabedoria ilimitada e o poder ilimitado estão constantemente disponíveis e se manifestando aos seres humanos. Só que a gente volta sempre ao bom e velho ensinamento dos três venenos mentais, que também é um tema tão repetido, mas que, se nós não tomarmos consciência a respeito dele, desses venenos, né, dessas paixões mentais, ou seja, a ignorância, a ganância e a raiva, eu acho que essas três palavrinhas, elas podem definir muito bem a origem de todos os conflitos que a gente vive. Nós estamos no samsara. O mundo do condicionado, o samsara é assim. Mas não quer dizer que, por ser assim, a gente vai ficar de braços cruzados e não fazer nada. Mas é a partir do reconhecimento da condição humana que a gente pode dar o primeiro passo para caminhar, né? Por isso que, no caminho Terra Pura, na escola Jodo Shinshu, a forma com que Shinran encontrou a sua libertação foi diferente de outras escolas, porque para ele não era possível. Foi apenas escutando o ensinamento, ele pôde realizar a prática para poder ter o seu coração confiante e desperto. Ou seja, pela escuta do Dharma, eu desperto esse coração confiante, que resulta lá na frente na paz e serenidade budista que a gente tanto vê e a gente tanto almeja, né? Então, eu queria deixar essa pequena reflexão. Esse assunto é inesgotável e a nossa função aqui é poder trazer algum acalento no coração de todos, como nós estamos vendo toda essa situação, né? Claro que o que está ocorrendo no mundo é extremamente importante. Nós repetimos episódios históricos e vamos repetir de novo, porque a gente está vendo aí movimentos até neonazistas, conservadores, tradicionais, querendo emergir e tentar colocar um cabresto dentro da sociedade ao modo deles, né? E isso tolhe toda a liberdade, trazer toda uma opressão, todo um sofrimento em cima dos seres humanos. Nós somos papéis em branco quando nascemos. Ao longo do tempo, nós começamos a criar esses conceitos em cima. Eu gosto muito da frase: ninguém nasce racista, ninguém nasce homofóbico, ninguém nasce misógino. Mas quem veio antes é que precisa se transformar, se compadecendo do sofrimento alheio. Senão, de nada vai servir o papel da religião. Que pior ainda, também um outro ponto, só para finalizar, porque eu tinha anotado, quando a gente instrumentaliza a religião a favor próprio, isso é nefasto.
E o budismo faz parte disso também em alguns momentos históricos. Nós não estamos exímeis das coisas, né? Nós precisamos falar de reparação, precisamos transformar tudo isso. Agora, não adianta só atacar, é preciso que a gente comece a fazer dentro do próprio coração, pensando nos sofrimentos que estão mais próximos da gente, no nosso micromundo também, né? Aliás, não é só com o outro que a gente tem que se compadecer. Será que nós somos autocompassivos? Será que a gente consegue se compadecer com a própria comiseração na nossa exigência, nos nossos tormentos? É muito complexo isso, né? Então, eu espero que, de alguma forma, essa fala possa contribuir com a prática de vocês e a gente possa transformar aos pouquinhos, pelo menos o nosso estado mental, procurar residir num estado mental semelhante à da Terra Pura. Né? A gente pensa em Terra Pura como se fosse um outro planeta, fosse um outro lugar. Não, a Terra Pura é aqui agora, em nossa cabeça, em nossa mente. Né? Mas esse processo de adentrar a Terra Pura, ele é muito prolongado. Mas ele não é algo que nós fazemos por esforço próprio. E essa também é uma diferença de prática, né? Dirik e Tarik, né? Então, é através da sabedoria, da compaixão e do poder ilimitado do Buda é que eu consigo me transformar. E isso ocorre através da escuta do Dharma. É a coisa mais elementar. Quando o Buda Shakyamuni se tornou Buda, né? Quando ele desperta e se torna Buda, o que aqueles 5 ascetas que o seguiam antes e que depois o abandonaram, o que eles foram fazer? Eles não foram recitar mantras, fazer meditações, fazer prostrações, eles não foram fazer nada disso, eles foram escutar o Dharma. É a coisa mais a gente fazer malabarismos espirituais, mágicas espirituais, se a gente não consegue interiorizar aquilo que é mais elementar, que é escutar. Né? E isso vale para todos nós o tempo todo, inclusive quem vos fala, porque é um exercício cotidiano, ainda mais pela figura pública que a gente assume. Nós somos susceptíveis a erros, né? Mas estar desperto para esses erros é que talvez faça a diferença, né? Então a gente não é porque é uma ordem budista, uma escola budista, ou é um budista que é uma pessoa imaculada. E eu gosto da frase de um dos nossos devotos que moram no Paraná, que fala: nós somos budistas, não somos budas. Né? Eu acho essa frase também muito interessante, para a gente entender que nós estamos dentro de um caminho, nós não nos realizamos. Se nós já fôssemos budas, nem estaríamos mais aqui. Né? Mas a gente precisa exercitar, fazer o exercício da nossa humanidade o tempo todo, dentro da nossa capacidade, dentro da nossa possibilidade. Porque cada um de nós aqui, sejam os presenciais ou os virtuais, já tem a sua própria dificuldade com tantos sofrimentos. Né? Então, é isso. Espero que, de alguma forma, o meu intuito não foi fazer uma retratação dessa postagem, mas eu aproveitei o intuito desses comentários para a gente refletir a respeito. E eu confesso que, no mês passado, quando eu fui escalado para o Dharma Dominical de hoje, eu falei: eu vou falar sobre a condição das mulheres, porque dia 8 foi o dia das mulheres, né? E de repente tudo aconteceu e eu acabei mudando um pouco o meu discurso, porque eu vejo que é importante falar desse tema. Mas olha que interessante, né? Eu não consigo falar da questão mulheres e budismo hoje, porque não dá tempo, é muito assunto, né? A gente tem muita coisa para ser falada o tempo todo, então por isso que a gente não consegue dar atenção aquilo que não está sendo falado nas mídias, porque são eles que transmitem as informações, né? Eu não estou aqui falando de mídia de direita ou de esquerda, ou mídia X ou Y, não é isso. Mas as informações que nos chegam, em algum momento a gente não consegue absorver e nem processar na nossa cabeça, né? Mas se a gente puder fazer alguma coisa para nós mesmos, acho que já é o início delas, né? Então, vamos encerrar cantando o hino do Ondo Kusan, agradecer, né, aos mestres, a grande compaixão. Se encontra na página 10.
Mesmo que tenhamos que pulverizar nossos corpos, devemos retribuir a graça da grande compaixão do Tathagata. Mesmo que tenhamos que esmigalhar nossos ossos, devemos agradecer aos benefícios dos mestres. A todos e a todos, tenham um ótimo domingo, aproveitem o momento com os seus queridos e domingo que vem nós temos o rito de Ohrigan, que se irá às 10h30 da manhã, nós faremos a transmissão online pela página aqui do Facebook e espero receber vocês. O templo já está aberto nos ritos de domingo de Dharma Dominical, com limitação de 20 pessoas, mas venham participar. Vamos voltar à nossa vida normal, que felizmente está tomando um retorno, né? Mas ainda assim, cuidem-se sempre, tá bom? Muito obrigado. Bom domingo.